Tô com saudade de gravar Pkxd, mano. Não faz muito tempo. Não, não tem porque eu não jogo, não. É muito tempo que eu literalmente não gravo, né? Eu não olhei isso, olha quanto tempo. Não. Pode ir propaganda, mano. Quero não, quero não. Quero não, quero não. Por Pkxd, quanto tempo que eu não gravei de você? Pkxd, já faz 5 meses. Mas não, já, não, já o Pkxd na filha, uma piada. Mano, o Pkxd tá lindo aqui, o jogo tá lindo. Lindo, aqui, ó. Ó, que lindo, ó. Lindo, lindíssimo. É pra ter um negócio aqui. Quero bater, né? Será que eu vou postar corrida com os outros que quer ganhar tudo? Os outros caras que quer ganhar mil gemas que pensa que vai ganhar, mas nunca vai ganhar. Sei lá. Tu vai sonhar, mas não vai ganhar. Pense nisso. Mentira, só aquela coisa ali é top. Meu Deus do céu, mano, pega esse tema, O quê? A Letícia com Y tá perguntando o quê? O quê? O quê? O quê com ali, com o chapéuzinho. O quê? E a catamarca? E a catamarca? A FK. Meu irmão, a FK, mano. Mano, que incrível. Tá bom, né? Meu irmão, a FK, mano, que linda. A FK, mas é a melhor que você pode ver pra uma pessoa que tiver conversando com você. A FK, mano. Não entendi. Ó, tu sabe que tu vai entender. Ah, mas você não sabe o que é FK, mano. Ela não sabe o que é. Mano, que. Aí, ó. Aí, ó. Eu tô preso no pau aqui. Corra. Essa menina não sabe o que é FK. AFK. AFK. AFK, mano. A famosa T-pose. Mentira. Depois é outra coisa. Da grica, dizia viva, viu? E eu tô falando da minha vida. Vou tentar conseguir pelo menos uma vez. Ganhar essa coisa, bora! Ui, menina, bora! Meu Deus! Que foi que eu fiz ali? Bora, meu irmão! Bora. A mesma?